do Filho e do Espírito Santo. A graça e a paz de Deus nosso Pai e de Jesus Cristo nosso Senhor esteja convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Para a celebração deste casamento, meus irmãos, minhas irmãs, felizes aqui nos encontramos na casa do Senhor. No dia em que estes nossos amigos Leonardo e Fernanda resolveram estabelecer o seu novo lar. Para eles, esse momento é de suma importância. Por isso, vamos acompanhá-los com a nossa amizade e também com a nossa oração fraterna. Unidos a eles, ouviremos atentamente a palavra que Deus nos dirige hoje. E depois, juntamente com a Santa Igreja, por meio de Jesus Cristo, nosso Senhor, vamos pedir a Deus Pai que acolha, que abençoe, que mantenha sempre unidos estes noivos, seus servos, nossos irmãos. Queria convidar a todos para que fiquemos de pé e no início dessa celebração apresentemos em oração este casal diante de Deus. Por isso vamos inclinar um pouco a nossa cabeça e fechando os nossos olhos, por eles, uma prece. Atendei, ó Deus, as nossas súplicas e derramai as vossas bênçãos sobre Leonardo e Fernanda, para que, unidos em matrimônio diante do vosso altar, sejam confirmados na caridade. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Aclamemos o Santo Evangelho. Aleluia, aleluia, convosco. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo João. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, disse Jesus aos seus discípulos: como o Pai me amou, assim também eu vos amei. Permanecei no meu amor. Se guardardes os meus mandamentos, permanecereis no meu amor, assim como eu guardei os mandamentos do meu Pai e permaneço no seu amor. Eu vos disse isso para que a minha alegria esteja em vós e a vossa alegria seja plena. Este é o meu mandamento: amai-vos uns aos outros, assim como eu vos amei. Palavra da salvação. Queridos Leonardo, Fernanda, o poeta já disse: quem passou pela vida em brancas nuvens e em plácido repouso adormeceu, quem não sentiu o frio da desgraça, quem passou pela vida e não sofreu, foi espectro de homem, não foi homem, só passou pela vida, não viveu. Olhando os últimos 2 anos, tudo o que aconteceu no mundo e também nesta preparação de casamento, só sendo muito humano para a gente permanecer de pé. Marca casamento, desmarca, lá vem pandemia, lá vem uma nova cepa aí do vírus, e tudo que a gente sonha, pensa, a gente não consegue fazer. E de 5 passa para 7 anos de namoro, e de 7 passa para 8, e de 8 para 10, e parece que esse casal não ia mais casar. Mas hoje, finalmente, chegou o dia do casamento, Fernanda. Depois desse tempo de namoro, depois desse tempo em que vocês se conheceram, depois daquele noivado belíssimo e calmo, subindo a cratera de um vulcão, depois de tudo que vocês viveram ao longo desses 10 anos,
Chegou o grande dia de vocês, a grande hora de vocês. Eu diria, chegou a hora do amor. Porque alguém já disse que um amor grande e belo só se constrói com muita luta. E a gente só contempla a beleza das paisagens subindo as altas montanhas. Sabem que na tradição judaico-cristã, o alto é o lugar do encontro com a divindade, com o sagrado. É esse caminho que vocês têm feito ao longo desses anos, subindo. Subindo intelectualmente, subindo nas formações de vocês, subindo na vida profissional, subindo também na maturidade de vocês, subindo no amor de vocês conjugal, até subir a este altar, a este lugar sagrado, onde vocês celebram da forma sacramental aquilo que já está celebrado no coração de vocês, o amor. Sabem que quando a gente começa a estudar antropologia, quando a gente começa a estudar filosofia, quando a gente começa a estudar a história humana, o que vai nos bifurcar daquele ancestral comum, os primatas e nós, é que nós damos nome àquilo que sentimos. Nós sabemos nomear e dar significado à vida, à nossa história. Os primatas não conseguem, mas nós conseguimos dar nome ao que sentimos. E amar talvez seja o sentimento mais sublime, que mais nos humaniza e que também nos faz num processo de expansão e não de fechamento e não de entropia. Primeiro, amamos os nossos, amamos os de casa, os nossos pais, aquela avó que tanto amo, não é? Aquela minha família tão querida, aqueles amores de nossa vida de casa, aqueles com os quais repartimos a nossa intimidade. Eles conhecem os nossos piores lados, mas conhecem os nossos maiores potenciais. Há uma hora em que esse amor precisa ser refrigerado. Aí a gente vai para a escola. Aí os amigos da escola tornam-se também amados e capazes de amar. Aliás, tem um bocado de amigo de vocês aqui. Deve ter um bocado de gente lá do Damas, né, Fernando? Um monte de gente que são os amigos. Mas também o nosso coração, a nossa capacidade humana pede-nos algo mais exclusivo, mais íntimo. É quando a gente encontra alguém. Tão interessante, Léo falando, mandou um áudio para mim e disse que gostou daquela galeguinha. É muito diferente mesmo, não é? O tamanho é muito, é muita diferença mesmo, não é? Ele, e ela está com salto 17 aí hoje. Mas vejam, ali se encanta. E Fernanda se sentindo protegida nos braços daquele homenzarrão. Assim, a gente também, uma outra forma de amar. Aquele amor que é aconchego, afeto, e com quem a gente sonha em construir um lar. E aguardar nos nossos braços outros amores. Sabem que uma das características do casamento cristão é a fecundidade. A fecundidade em filhos, novos amores que Deus nos coloca nos braços. Vejam, o matrimônio cristão deseja que nós, pelo amor, sejamos fecundos, fecundos em filhos, mas fecundos em amigos, em vida, fecundos a tal ponto das pessoas olharem e dizerem: queria viver o amor como o de Fernando e Leonardo. Mas uma outra característica do matrimônio cristão é que esse amor, ele gera conjugalidade. E conjugalidade quer dizer conjugar. E vocês já conjugam a vida profissional de vocês, mas também os seus sonhos, os projetos e o que pensam do futuro. Conjuguem. Conjuguem sempre, estejam juntos nos seus projetos. Certamente não errarão se estiverem partilhando e conjugando. O amor que é fecundo
O amor que tem conjugalidade, ele tende a ter aquela característica que hoje parece já não é tão interessante, mas que nós cristãos insistimos, a indissolubilidade. Há um tempo, na universidade, a gente escutava falar de um cara chamado Zygmunt Bauman, e ele falava de um mundo líquido. Hoje, já se diz que o mundo nem mais líquido é. Vivemos em uma sociedade gasosa, em que tudo se esfumaça. Mas nós cristãos acreditamos em um amor que não passa, em um amor que permanece, porque em última análise, ele está fundado no amor eterno, que nós chamamos Deus. Portanto, o que cola vocês desse altar para sempre é Deus. E se esse amor está fundado nesse grande amor, desse grande outro, desse grande tu, dessa grande força, dessa energia que é tão nossa que personificamos e chamamos de Abá, Deus, meu Pai, se fundam nesse amor, permanecem e permanecem juntos. Queridos, que a família que vocês fundam hoje, o lar, e a palavra lar é muito boa, porque ela nos dá uma outra palavra, lareira, o lugar do aconchego, do afeto. Léo, como essa mulher me fala do seu cuidado com ela. A forma do afeto é como estarmos junto de uma lareira, acolhendo e sendo acolhido. Que assim seja a vida de vocês. E que vocês, como que numa onda, possam tocar outras e outras pessoas pelo exemplo da vida de vocês, pela capacidade de vocês. Como é bonito o tanto que se admiram pela inteligência, pelo esforço nos estudos, pela capacidade profissional. Eles me mandaram, gente, áudios separados. E é tão interessante, parece que fizeram juntos. Mas porque se admiram e falam exatamente daquelas características tão belas, de seriedade, de respeito, do desejo de seguir em frente, da admiração de um para o outro como pessoa, como profissional, como família. Que esse encantamento seja um encantamento desse altar até a eternidade. Que Deus os abençoe, queridos, que vocês sejam felizes e que daqui a uns dias possam dar ao mundo outros seres humanos de presente, de preferência um casalzinho de gêmeos para o ano, já pode ser, tá certo? Aproveitem a lua de mel para isso. Que Deus os abençoe e os guarde, amém. Caros noivos, Leonardo e Fernanda, viestes a esta igreja para que, na presença do ministro e da comunidade cristã, a vossa decisão de contrair matrimônio seja marcada por Cristo, um sinal sagrado. Cristo abençoa com generosidade o vosso amor conjugal. Já vos tendo consagrado pelo batismo, vai enriquecer e fortalecer-vos agora com o sacramento do matrimônio, para que sejais fiéis um ao outro por toda a vida e possais assumir todos os deveres do matrimônio. Leonardo, Fernanda, viestes aqui para unir-vos em matrimônio, por isso eu vos pergunto perante a igreja que está aqui reunida. É de livre e espontânea vontade que o fazeis? Sim. Sim. Abraçando o matrimônio, ides prometer amor e fidelidade um ao outro, é por toda a vida que o prometeis? Sim. Sim. Estais dispostos a receber com amor os filhos que Deus os confiar, educando-os na lei de Cristo e da Igreja? Sim. Sim. Para manifestar o vosso consentimento e selar a sagrada aliança do matrimônio diante de Deus e da Igreja aqui reunida, dai um ao outro a mão direita.
Eu, Leonardo, recebo Fernanda por minha esposa. Prometo ser fiel, amar-te e respeitar-te. Na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, por todos os dias da minha vida. Eu, Fernanda, te recebo, Leonardo, por meu esposo. Te prometo ser fiel, amar-te e respeitar-te, na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, por todos os dias de nossas vidas. Deus confirme este compromisso que manifestaste perante a Igreja. Ele derrame sobre vós as suas bênçãos. Ninguém separe o que Deus uniu. Amém. Agora, nós vamos receber as alianças. E essa aliança, Leonardo, você carregará a partir de hoje na forma sacramental, Fernanda, seja sempre o sinal do amor da sua vida. Ao olhar para a aliança, sempre digo: essa é a mulher do meu sim, este é o homem do meu sim. Ao usar a aliança, lembre, vocês fazem um pacto de hoje até a eternidade, até o céu. Recebamos as alianças. Deus abençoe estas alianças que ides entregar um ao outro como prova de amor e de fidelidade. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Fernanda, recebe esta aliança em sinal do meu amor e da minha fidelidade, em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Leonardo, recebe essa aliança em sinal do meu amor, da minha fidelidade. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Roguemos a Deus que derrame suas bênçãos sobre Leonardo e Fernanda, que lhe ajude bondosamente com o seu auxílio aos que enriqueceu com o sacramento do matrimônio.
Quero convidar os pais, os parentes, os padrinhos, os amigos, para que fiquem de pé e vamos sobre eles estender a nossa mão direita, pedindo a bênção nupcial. Ó Deus, vós unis a mulher ao marido e dais a esta união estabelecida desde o início a única bênção que não foi abolida nem pelo castigo do pecado original, nem pela condenação do dilúvio. Volvei o vosso olhar de bondade sobre estes vossos filhos, que unidos pelo vínculo do matrimônio, esperam ser fortalecidos pela vossa bênção. Enviai sobre eles a graça do Espírito Santo, para que, impregnados da vossa caridade, permaneçam fiéis na aliança conjugal. O amor e a paz permaneçam no coração da vossa filha Fernanda, e ela busca o exemplo das santas mulheres, exaltadas com louvores nas Sagradas Escrituras. Nela confie o seu marido Leonardo, e saiba honrá-la com a devida estima, reconhecendo-a companheira e coerdeira da vida divina, e amando-a com aquele amor com que Cristo amou a sua Igreja. Nós vos pedimos, ó Pai, que estes vossos filhos permaneçam firmes na fé, amem os vossos mandamentos, que se conservem fiéis um ao outro e sejam para todos um exemplo. Animados pela força do Evangelho, sejam entre todos verdadeiras testemunhas de Cristo. Sejam eles fecundos em filhos, pais de comprovada virtude, e possam ver os filhos dos seus filhos. Enfim, após uma vida longa e feliz, alcancem o reino do céu e o convívio dos santos, por Cristo nosso Senhor. Amém. Meus irmãos, minhas irmãs, cantemos e rezemos confiantes a oração que o Senhor nos ensinou. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Thank you.
tranquilizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Todos de pé, oremos. Tendo participado da vossa mesa, nós vos pedimos, ó Deus, que Leonardo e Fernanda, unidos em matrimônio, sempre vos sigam e anunciem a todos o vosso nome, por Cristo nosso Senhor. Amém. Pronto, casou. Ele teve um susto, minha gente, quando eu disse, eu quero batizar os gêmeos. Ele pensou que Fernanda tinha dito alguma coisa para mim, porque vocês sabem, nesse altar, diante de mim, não tem dois, tem três, né, Fernanda? Tem três diante de mim. Fernanda, no dia do seu casamento, que alegria de saber que você traz no seu ventre um filho do seu marido. Que essa mulher traz em seu ventre, Leonardo, o fruto do amor de vocês. Por isso, eu quero pedir a Deus uma bênção para essa sua gravidez, para que todas essas bênçãos e graças que têm acontecido na vida de vocês, faça de você uma Maria, cuidando do seu José, de você, Leonardo, um José, cuidando da sua Maria, esperando aquela criança que vai nascer. Aproveitem a festa, mas tome cuidado, porque sua mulher está grávida. E todos, ao cumprimentarem, não apertem muito ela, porque ela já é mionzinha,
miudinha. E para segurar uma criança, só nas costelas. Não é? E se o menino puxar o pai, misericórdia, minha filha. Nós vamos pedir ao Senhor uma bênção especial. Senhor nosso Deus, nesta noite em que este casal recebe o sacramento do matrimônio, dignai-vos derramar a vossa bênção e a vossa proteção sobre esta mãe, esta mulher, Fernanda, que está grávida do seu filho, para que venha sobre ela saúde durante o período da gravidez, que possa ter um parto em paz, e que a criança venha com saúde, e que a criança cresça em sabedoria, em estatura e em graça. Desça sobre ti, neste período de gravidez, a bênção de Deus Todo-Poderoso, o Pai, o Filho e o Espírito Santo. É difícil de acreditar que tem uma criança aí dentro, que a mulher nem barriga tem. Agora, eu preciso oficialmente declarar diante de todos que vocês já não são mais namorados nem noivos. Oficialmente, segundo a nossa lei, a lei de Deus, eu os declaro marido e mulher. Por isso, olhem seus convidados. Mais forte as palmas, né, minha gente? Isso. Casou. Agora você vai dar aquele beijo romântico que vocês passaram a semana ensaiando. Aí agora você vai dar aquele beijo. Força! E ela super protegida. Ele com a espada de ouro aqui junto dela, ela está sentindo super protegida. Queridos, nós vamos pedir agora a bênção sobre vocês, a bênção final, que essa bênção seja sobre a família de vocês, sobre todos os que vieram para este casamento. Aproveitem a noite de hoje para se confraternizar. Eu lhes confesso que até certo ponto eu estou emocionado de ver uma igreja com o povo sem máscara. É motivo de muita alegria, se bem que a gente continua dizendo, coloque máscara, e vocês sabem mais do que eu. Mas para mim é uma alegria muito grande, depois de tanto tempo, ver a cara de gente assim. Aproveitem o dia de hoje, aqueles que são casados, aproveitem para renovar o amor de vocês. Os que são noivos, aproveitem para ter coragem, se preparar para o casamento. Os que são namorados, aproveite para chamar, você pede uma aliança emprestada e lá no palco você pede a namorada em casamento. E quem é solteiro, caia na pista. Senhor esteja convosco. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, o Pai, o Filho e o Espírito Santo. Fiquemos sentados para as assinaturas. Thank you.
Beija, Léo!